vocês, pelas curtidas aí, pela galera que está participando. E você já sabe, sexta-feira, dia 24 de julho, Alexandre Matos ao vivo na Alternativa Gourmet, no Clube Comari, noite de caldos, tá bom? Então não deixa de participar aí, aproveita aí, é um final de semana agitado. E sabadão, Ponte do Polinga, sempre bombando bacana. Um abração, fiquem com Deus e até uma próxima vez, se assim for permitido. Tchau, tchau, boa semana pra todo mundo. Valeu, galera. Aproveita o sol, hein? Sempre som. Sempre som produções. Sempre som. Sempre som. Novos Beatles e os Rolling Stones. Girava o mundo, sempre a cantar as coisas lindas da América.